Nossos servos, os anseios.
juntos a canção que Nossa Senhora cantou ao receber a visita de Isabel. Eu quero batizar hoje o meu companheiro de Pisa. Hoje nós somos só os três companheiros. Está aqui o filho e o neto, viu, gente? Bom, vai ter pedido, ninguém vai levar mais com isso. Vamos fazer da maneira que nós vamos usar. Vou ter licença, viu? Porque já estou um pouco bem cansado. Vamos devagarinho. Outra coisa, vou pedir a todos, por favor, o nosso obrigado, pediu ontem. Ó, muito respeito, muita ordem. Não estou dizendo a todos, mas sempre, todo ano, gente, tem aquela faixa de ouro pela rua, fica bem doido. Estou matando um companheiro, né? Eu subi. Infelizmente, está internado. Então, nós vamos com muito respeito, com muita ordem, se tem que a rua pública. Mas é que eu quero que tenha a rua jovem, nem todos.